Você sabia que é totalmente possível economizar em viagens, produtos e serviços utilizando o seu cartão? Ao acumular milhas e pontos, você pode poupar dinheiro de forma descomplicada. Fique comigo nesse vídeo até o final e esclareça todas as suas dúvidas. Se você possui um cartão de crédito, o primeiro passo é descobrir se ele faz parte de um programa de fidelidade. Se a resposta for sim, é necessário entender como acontece a conversão de pontos para milhas e também qual a validade desses pontos. Para isso, é necessário entrar em contato com o banco pelos canais tradicionais de atendimento ou direto pelo aplicativo. Só não se esqueça que cada banco, cartão e bandeira possuem regras e benefícios diferentes quando o assunto é acúmulo de pontos. Mas afinal, como acumular pontos no cartão? Primeira coisa, você precisa entender se isso já está acontecendo de forma automática, como é o caso da maioria dos cartões, se não é necessário fazer um cadastro. O segundo passo é se cadastrar nos programas das companhias aéreas. No Brasil tem vários, como Latam Pés, Smiles, Todo Azul. Você deve entender cada um deles e escolher o que melhor atende às suas necessidades. O ideal é acumular seus pontos em um só programa. Para garantir uma melhor experiência, você também deve ficar de olho nas promoções e bônus oferecidos para transferência dos seus pontos para os programas das companhias aéreas. Além disso, o ideal é que você utilize bastante o seu cartão de crédito. Lembrando que no débito não acumula pontos, viu? Mas toma cuidado, não vai descontrolar as suas finanças. Por fim, basta você transferir os pontos acumulados do seu cartão para o programa escolhido. Para isso, basta você acessar o site do seu banco. Prontinho, agora você já pode fazer a compra das suas passagens aéreas e fazer reservas em hotéis utilizando as milhas. E eu espero que vocês tenham gostado dessas dicas. Qualquer dúvida, pode deixar aqui para mim nos comentários. Ah, e aproveita e já se inscreve no canal também, tá? Até a próxima!